E aí, pessoal do YouTube, beleza? Hoje eu tô aqui pra ensinar pra vocês como que ver se um jogo vai funcionar no seu computador. Por exemplo, você vai lá, vai baixar um jogo, você sabe que demora. Então, você, às vezes, você vai lá, baixa e ele perde o maior seu tempo lá pra baixar e ele não funciona. Então, eu vou ensinar vocês como ver se vai funcionar ou não. Abre seu navegador, qualquer navegador. No Google, aqui no site do Google, você vai digitar Can you run it? Clica no primeiro do site System Requirements Lab. Espera que sumir esse loading. Quando sumir ele fica tudo branco. Você vai. Ele demora um pouco porque ele é um site que tem muitas informações. Beleza, clica aqui nessa setinha e procura o jogo que você quer. Eu acho que eu vou fazer do Resident Evil 5. Aqui ó, Resident Evil 5. Clique em Can You Run It. Se você não tiver a última atualização do Java, quando você clicar em Can You Run It, vai aparecer aqui em cima para você atualizar. Se você não atualizar, não vai dar pra fazer, ele não vai dar certo. Então, vamos aí. Tá escrito loading aqui, né? Então vamos esperar. Então você atualiza aí e atualiza a página depois. Vamos dar uma esperada aí. Enquanto isso, não se esqueçam de se inscrever no canal do meu amigo Ri Magalhães, com o canal Ri Vídeos. Aqui ó, no caso, deu aqui que não funciona no meu computador, no Resident Evil 5. Ok? Aí espera que loading results. Se passar daqui ó, o mínimo, não passou da risca do mínimo. E o recomendado, que é aqui. Então aqui ó. Espera um pouco, tá carregando resultados. Aí aqui ó, o mínimo, você precisava ter um CPU, o mínimo Intel Pentium D processor ou AMD, que eu não sei ler essas coisas, então acabou já? Eu vou ficar lendo. E o que eu tenho? O que eu tenho é esse. O que eu tenho é esse. E o que eu tinha que ter é esse profissional. E o recomendado? O recomendado é esse. E o que eu tenho é esse. Só isso que não passou. Porque placa de vídeo passou, tudo certinho. Mas tudo bem. Mas às vezes, quando dá só o CPU, às vezes dá, viu? Às vezes funciona no seu computador. O meu mesmo, eu tenho Resident Evil 5 instalado aqui no meu computador. Funciona tudo certinho. Às vezes quando dá só o CPU, não funciona. Acaba funcionando, beleza? Volta lá pra página inicial do Can You Run It, que nós vamos fazer mais um. Pra fazer um teste aí com vocês. Agora eu vou fazer do Pro Evolution Soccer 2012. Será, né? Show? Beleza. Espera um pouquinho. Peço meu loading. Ainda não sumiu o loading. Eita caramba! Então, né? Agora eu vou fazer aqui do Pro Evolution Soccer. Vamos procurar. Pro Evolution Soccer 2012. Aqui ó, Pro Evolution Soccer 2012. Não, acho que foi 2013. Vai, Can You Run It? Vamos aí. E espera aí carregar. Tem vez que depois de que você atualiza, você ainda demora para conseguir entrar no site. Às vezes você entra de novo e ele ainda não funciona. Então você espera assim meia horinha, uma horinha, se não entrar da primeira vez. Vamos dar uma esperada aí. Apareceu. Pro Evolution Soccer 2013 falhou também. Vamos ver. Mas olha, eu tenho aqui o PS3 no meu computador. Fiz até vídeos aí. Deve ser só o CPU que deve dar ali, mas
Quando é o CPU, então você pode até baixar porque funciona. Muitas vezes funciona. Mas eu vou pegar um jogo aqui que não vai funcionar de jeito nenhum. Que a placa de vídeo não aguenta, ó. Ó, esse aqui é só o CPU. O resto passa tudo. Agora eu vou vir aqui e vou pegar um jogo que não funciona. Que é o Mafia 2. Esse daí ele não funciona. Esse daí é muito pesado, ele é muito gráfico, muito foda. Então vamos aí, login. Gente, se não tiver aparecendo a minha seta aqui, por favor, alguém me explica aí nos comentários como que faz aí pra aparecer minha seta. Porque em alguns vídeos aí meu não tava aparecendo a minha seta. Aí fica meio complicado pra vocês, então me explica aí nos comentários, me ajuda aí, porque eu também não sei o que eu faço. Vamos lá. Mafia 2. Mafia 2. Can you run it? Espera só um pouquinho, dá uma pausa no vídeo, tá tocando o telefone. Pronto. Esse jogo aqui deu um erro. Mas eu nem vou fazer não, porque tá ficando muito grande esse vídeo. É isso aí, se inscreve no meu canal, comente, tchau.